Meu nome é Humberto, moro em Nossa Senhora do Socorro, Sergipe. O Brasil que eu quero para o meu futuro é o Brasil qual os empresários e os gestores valorizem os catadores e os insumos recicláveis, criando e incentivando projetos sociais, tendo em vista que a sua reutilização são de grande valia para o equilíbrio do ecossistema, ajuda a preservar as florestas, vitaliza os rios e purifica o ar. Além de tudo, são geradores de fonte de renda, proporcionando economia para o Estado, para o município, melhor dizendo, para o país.